No vídeo passado eu fiz esse trem que ficou muito bom e bonito. Jesus! Mas muita gente ficou na dúvida de como eu consegui arrumar um galho de árvore tão bom assim. E pra falar a verdade, isso foi o mais fácil, pois eu só fui lá no mato e peguei esse aí, foi só cortar mais ou menos no tamanho que eu iria precisar. E pra ele não ficar todo sujo de areia, eu levei ele pra casa pra tirar toda essa casca. E essa casca tá soltando assim tão fácil só porque esse galho ainda está verde. Se tu tentar fazer isso com um galho seco, eu só posso te falar uma coisa: boa sorte. E mais uma vantagem pra tu pegar um galho verde, mesmo que seja um galho de mangueira ou de qualquer outra fruta, é que quando tu tirar a casca e deixar ele secar, ele sempre vai ficar com esse aspecto de madeira nova e com boa aparência. E se tu invernizar igual eu fiz, fica mais bom ainda. E esse atrapalhante de marceneiro que fica toda hora ao redor dos meus pés, eu tô vendendo por R$10. É pegar ou largar. E eu gasto praticamente o dia todo pra fazer um trem desse pra deixar ele prontinho, e eu vendo por R$50. Na sua opinião, o preço tá justo ou eu posso aumentar o valor desse trem por uns R$60? E deixe sua nota de 0 a 10 e até o próximo vídeo, seus lindões e lindonas. Thank you.